E o ex-prefeito de Três Lagoas, o médico Issam Fares, que morreu, né? Ele pode ser homenageado com o nome em um posto de saúde. A indicação ela foi apresentada pela vereadora Sirlene dos Santos Pereira durante sessão ontem na Câmara de Vereadores aqui de Três Lagoas. Então, o ex-prefeito de Três Lagoas, ele pode ser homenageado, né, tendo seu nome em um posto de saúde. Eu conversei com a vereadora que falou sobre a indicação. Então, Ana, eu achei justo essa homenagem pelo legado também que o nosso saudoso Issam Fares deixou para nós aqui. Inclusive, como o doutor Cassiano mencionou e eu, ele que me recebeu quando eu vim ao mundo. E foi um exemplo também aqui, deixou seu legado, as grandes indústrias que veio no começo foi ele. Então, é merecido essa homenagem e colocando o nome do posto de saúde, por ele ser médico também. Eu achei de suma importância e como os nobres pares aqui todos apoiaram, Ana. Qual é o posto que deve elevar o nome do ex-prefeito? É a unidade da saúde da família, a Chácara Eldorado, que vai ter o nome do saudoso Issam Fares. Isso é uma indicação que eu fiz ao nosso prefeito. E eu tenho certeza, pela sensibilidade do nosso prefeito, com certeza esse nome vai estar lá para toda a comunidade e ver o legado que eles nos deixou e uma homenagem para não esquecer do exemplo e a pessoa que ele foi para o nosso município. Esse posto já está pronto? Sim, já está pronto. Agora só falta colocar o nome do saudoso Issam Fares. Alguns vereadores até colocaram que a homenagem já vem um pouco tarde diante da importância que ele teve para a cidade. Sim, com certeza. Mas eu senti e vejo o quanto ele somou para nós. Então, agora eu acho que nada mais justo de homenageá-lo. Antes tarde do que nunca, né? Isso, antes tarde do que nunca, ter essa homenagem.